Meu nome é Marcela Pérez Rodrigues Madureira, eu sou nutricionista e faço mestrado no programa de pós-graduação em Alimentos, Nutrição e Engenharia de Alimentos na Unesp de São José do Rio Preto. Minha orientadora é a professora doutora Ana Carolina Conte e meu co-orientador é o professor Dr. Wanderson Roberto da Silva. A epidermólise bullosa é uma doença genética rara, ainda sem cura e não contagiosa. E a maior característica dessa doença é a extrema fragilidade da pele. Então, a deficiência ou a não produção de colágeno faz com que essas pessoas tenham a pele extremamente sensível. Então, o menor impacto que possa ter com essa pele ao rompimento dela, formando lesões, bolhas e até feridas. Então, devido a essa extrema fragilidade da pele dessas pessoas, elas são chamadas carinhosamente de borboletas, né? Assim como a asa de uma borboleta é frágil, a pele dessas pessoas também é. Minha maior motivação para estudar a epidermólise bullosa vem de uma fonte muito pessoal para mim, a minha sobrinha Jéssica. Ela tinha epidermólise bullosa e foi por ela que eu quis seguir a carreira de pesquisa na área da saúde. Então, a minha pesquisa, ela é uma forma de honrar essa inspiração e contribuir para a melhoria da qualidade de vida dessas pessoas. Então, o objetivo principal dessa pesquisa é investigar a qualidade de vida, a imagem corporal, o apetite e a percepção dos gostos básicos em quem tem epidermólise bullosa. No Brasil, as pesquisas que nós temos hoje sobre qualidade de vida em quem tem EB, que é epidermólise bullosa, são muito restritas e com um número muito baixo de participantes. Então, a gente precisa ter um número maior de participantes, número mais robusto de participantes, para ter um efeito do reflexo dessa qualidade de vida, de como é essa qualidade de vida em quem tem EB aqui no Brasil. Nós também precisamos entender que quando há uma doença que afeta o aspecto físico, como a epidermólise bullosa, nós temos um impacto na imagem corporal desses indivíduos e nós precisamos entender como que se dá esse impacto nessas pessoas e que hoje nós não sabemos como se dá aqui no Brasil. E em relação ao apetite também, a mesma coisa, nós não temos estudos aqui no Brasil que identifiquem como o apetite ele se manifesta nessas pessoas. Já em relação aos gostos básicos, não há no mundo um estudo sequer a respeito disso, né? Porque como essa doença muitas vezes se manifesta na mucosa, então as pessoas elas têm bolhas na boca, têm uma diminuição do esôfago, dificultando a alimentação. Isso pode interferir, porque como há manifestações da doença na mucosa oral, então pode haver o surgimento de bolhas na boca, pode ter o estreitamento do esôfago, tudo isso diminui, né, o apetite, pode diminuir o apetite, pode ter uma dificuldade na alimentação. Então, pode alterar a percepção dos gostos básicos que essas pessoas têm. Então, como isso nunca foi feito no mundo, nós estamos verificando como é o comportamento dessas pessoas aqui no Brasil. E como resultado, a gente espera que essas lacunas científicas elas sejam preenchidas, podendo proporcionar políticas públicas adequadas para essas pessoas, individualização do tratamento nutricional delas. Até pode ser utilizado por outros profissionais, como psicólogos, para trabalhar a parte de imagem corporal também, juntamente com nutricionistas. Então, esse estudo é um estudo também multidisciplinar, que outros profissionais da saúde, eles podem usar os resultados para trabalhar com as pessoas que têm EB, né? Pela qualidade de vida, pela imagem corporal, através do apetite. E a indústria também pode elaborar suplementos, alimentos específicos para quem tem EB e várias outras coisas. Obrigada pelo convite. Eu gostaria de agradecer à minha orientadora, professora doutora Ana Carolina Conte, e ao meu co-orientador, professor doutor Wanderson Roberto da Silva, por, né, me ajudarem nessa pesquisa, e também agradecer à Unesp e à CAPES. Muito obrigada.